Roia, vem cá. Para o carro, Roia. Tem um toque de baixo. Tem um toque da cana. Pula no meio da cana.
pulou pro brejo. Aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Pulou? Como é que é aí? Como é que tá aí o esquema? Pulou, pulou pro brejo. Aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Aqui, ó, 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 aqui, ó. Tá aí, tá aí, tá aí, tá aí, tá aí, tá aí, tá aí. Alagou! Ai! Pô, quem tá debaixo do pé de asa aí? Sobe mais pra cima um pouco aí, ó. Vai sair na paiada aí, cara. Pera! Vai lá, tu vai lá. Olha. Essa vai especialmente pro vizinho que achou que eu tinha errado. Chupa! Ah, é? Tá aí, tá aí, tá aí, tá aí. Dois porquinhos pro Degas já hoje. Essa vai especialmente pro vizinho que achou que eu tinha errado. Chupa! Ah, é? Tá aí, tá aí, tá aí, tá aí. Dois porquinhos pro Degas já hoje. Aí, Davidson. Oi, cai não, Rui. Pois é. Tudo. Essa beira de brejo tá toda desse jeito. Ô, Roia, já que você não mandou, posso eu mandar um pro Douglas? Manda aí, um, dois e... O esquerdo ou direito, você acha que ele merece mais? Ele é guloso. Um, dois e... Vou filmar, porque ninguém filmou carregando, depois eles falam assim, mas não carrega, carrega, porque ninguém me filma. Olha essa irmã dele. Tadinho, um porquinho marilhinho desse. Por que é que você não matou elas, Davis? Mas eu não vi, né? Passa espaço até na frente, você sabe, quem? Cachão e vela preta. É a última passada dela. Cachão e vela preta. Levantou outro porco dentro da cana, levantou outro porco dentro da cana. Thank you.
parece que pulou da cana pro brejo lá. Não escutamos tiro. Não deu prazo de ninguém tapar. Podia pegar no brejo descendo, né, e vir aqui em nós de novo. Viu um cadáver aí. Vai passar aí. Levantou lá o porco. Olha lá quem conseguiu estragar o carro já, ó. Esse aí, vou te falar uma coisa, tem habilidade. Olha lá quem conseguiu estragar o carrinho já, mas é habilidoso, gente. É de uma expertise. Tem água aí? Tem. Pode ver? Vem cá, Lagoa. Agora é a hora de juntar a cachorrada. Bora, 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 bora. Logo. Aí que nós chegou. Deixou o corpo morto dentro da cama. Oi? É semana. Você vem aqui? Falou um trem pra vocês. Não tô bebendo, tem muito tempo que eu não bebo, mas hoje eu vou, hein? Mereço. Até dois porcos, filho. Ah, mas é ruim de tiro. Mas é ruim de tiro, mas o porco tá morto. Vem caminhando pra cá. E aí vem. Aí vem. Não, aí vem bem de trem do lado de trem. Senhor. Aí ele trem veio, a outra parou. Aí ele trem já. Você me pergunta assim: você gosta de carne? Então, gosto bastante. Mas e da manteiga? Se for da manteiga, da maçã do peito, então? Nossa senhora. Isso é vida, filho. Isso é vida. Ai, não vai indo embora então. Essa aí, né? 8 porco na pongada, 3 na caçada. Dos 3, 2 faltegas que matou. Não adianta vocês falar, filho. Vocês querem denegrir minha imagem. Vocês querem ser sinceros e dizer que nós é ruim de tiro. Porque no final das contas, o importante é o resultado. Tá os porcos mortos. Olha o Roi. O Roi vai morrer de caçar hoje. Tá frouxinho, frouxinho. Mas eu matei um outro. Já tá dando. Valendo. Nós temos. Se fosse para nós mandarmos todos os badalos, seriam únicos exclusivamente para o Douglas, porque ele merece. Mas sorteio entre si, nem sei quantos, né? 9 vezes 2, 18 é badalo com força. Espero que vocês tenham gostado da caçada, tá bom? Mas gostou, não divertiu caçar virado depois da pongada, 24 horas de caçada. Combinado e feito. Ó, são 5 horas da tarde. Estamos indo embora daqui agora. Vamos chegar em casa, soltar cachorro lá para as 9 horas da noite. Gostar, né? Mas gosta.